Cintos, calçados, bijuterias, blusas de frio, calças masculina e feminina, entre outras peças em bom estado, estão sendo organizados para o Bazar da AMA, realizado pela Comissão de Paz da entidade. Todo esse material é fruto de doações de uma corrente do bem. O bazar acontece nesta sexta e sábado em sala anexa à entidade, de frente para a Rua Chile. Eu quero agradecer à comunidade Luiz Gonzaga, que cedeu para a gente o bazar que era deles, e todas as pessoas, né, dos grupos que nós temos, grupos de autista, que estão empenhados, inclusive os técnicos aqui de Barretos, que estão nos ajudando. Eu tenho que agradecer o Moab, que está nos ajudando, a Sandra do Moab, o pessoal da Secretaria da Educação, o pessoal da Defensoria Pública, o pessoal da Assistência Social. Eu não conheço ninguém, mas eles me conhecem e estão ajudando a AMA. Né? E eu quero agradecer e convidar todos vocês para estarem aqui nessa semana, né, inauguração amanhã e depois, né, e depois das férias, a partir do dia 25, todos os dias de manhã estaremos aqui. Após o recesso das férias, o Bazar da AMA volta de forma permanente. Permanente, nós vamos estar abertos até quarta-feira. A partir de quinta, a AMA está de férias. Aí, durante as férias, vai estar fechado, mas quando os meninos voltar, dia 25, vai estar aberto permanente.